say that you don't need me. You say let's take things slowly. I hope you realize you're playing with fire. I know what heartbreak feels like. I know I've shed some teardrops. I've been here before. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, meu nome é Ana. Gente, resolvi dar uma manutenção aqui em cima no meu quarto hoje, quero fazer cama posta e tudo mais. E olhando para esse vinil aqui da parede, aí pessoal, um fogo, né gente, não para, né? Tem mais ou menos uns 3 anos que eu coloquei esse vinil aqui, eu até gravei vídeo no canal na época. E ele é um vinil 100% impermeável, tá? Então tô ótimo olhar, tanto que tá aqui 3 anos, né? E não se colou, ó. Agora que ele tá desbotando aqui na parte de baixo, ó. Porque, não é porque espirra sabão, né? E o sabão, ele desbota, né? Com o tempo. Não é daqueles que eu sempre uso aqui, né? Da Plasticine. Ele é um vinil de outra marca. Mas foi bom, gente. Durou bastante tempo. 3 anos, né? E ele tá, assim, com aspecto feinho, sabe? Eu tava querendo mudar, só que eu não tenho o vinil aqui em casa, que geralmente eu uso aqui, né? Que é o da Plasticine. Mas eu tenho esse daqui, gente. É, eu comprei um tempo atrás pra fazer um projeto aqui e acabei não fazendo e ficou esse vinil aqui. Eu não sei se ele é uma qualidade boa, mas como eu tenho ele aqui, eu acho que eu vou colocar ele por enquanto. Depois, mais pra frente, quando eu pedir um vinil lá da Plasticine, aí eu troco. Vamos ver quanto tempo vai durar esse aqui. Esse aqui eu comprei na internet, paguei bem baratinho. Não sei se foi na Shopee ou se foi no Mercado Livre. Faz um tempinho que eu comprei ele. Ele é assim, nesse branco com cinza. Aqui no vídeo tá parecendo meio lilás, né, gente? Mas não é não, é branco com cinza, tá? E eu tenho, gente, essa quantidade aqui. Eu acredito que sejam uns 10 metros. Espero que dê, né? Porque se não dá, aí vai ficar a coisa mais feia do mundo, né? Eu vou ter que tirar tudo. E aí eu acho que eu vou colocar por cima desse. Nem vou tirar, gente. Porque se não der certo, depois eu retiro esse vinil aqui. Se eu não gostar, não sei se eu vou gostar também. Esse aqui também é vinil, ó, imitando cimento queimado. E já tem 3 anos, gente, que eu tenho esse vinil no banheiro, tá? Então dá certo colocar vinil no banheiro sim, viu? Se o vinil for de boa qualidade, ele vai durar muito tempo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar esse outro vinil e vamos ver como que vai ficar, né? Depois eu quero fazer também, gente, nesse vídeo uma cama posta, chegar umas coisinhas ali da linda casa. Eu quero mostrar pra vocês, mas primeiro eu vou colocar esse vinil, já deixar esse banheiro limpo, porque aí já fico livre dessa parte, né? E, ai gente, espero que fique bom, né? Vamos ver, se não ficar bom também, depois mais pra frente eu troco também, né? Fim do mundo, né? Eu sou assim, né, gente? Ai, meu Deus do céu, eu ia ter um ciricutico, viu? Tem que estar mexendo, trocando as coisas, né? Senão não tá bom, né? Mas vamos lá então, gente, vamos ver como é que vai ficar. Sitting by myself.
Pronto, gente, banheiro repaginado com sucesso. Confesso pra vocês que eu não gostei muito da qualidade desse vinil, não. Eu achei ele bem inferior, né, perto dos que eu uso aqui, que eles são um pouquinho mais grossos. Esse aqui eu achei muito fininho, ele marcou bastante algumas partes, juntou bolha, deu um pouquinho de trabalho pra colocar. Mas assim, pro geral ficou bom, já mudou, né, a carinha, a vibe aqui do banheiro. Ficou bem clarinho agora o banheiro, né, acabou aquele probleminha que tava ali tudo desbotado na parte de baixo. Já aproveitei e dei uma lavada no banheiro. Ficou bom, gente. De tempos em tempos eu vou dando uma repaginadinha nesse banheiro, porque esse banheiro eu não tenho intenção de reformar. Então, de vez em quando eu pego, dou uma repaginada, coloco um vinil pra dar uma carinha nova, porque o revestimento desse banheiro aqui, ele é antigo, então ele é bem feinho. Esse lado aqui, ó, quando eu fiz a primeira repaginada, eu pintei o revestimento de branco com tinta epox. Já faz 3 anos também que eu fiz, que eu pintei. Esse lado é um lado que não molha muito, né? Não molha muito, então deu certo. Na época eu usei tinta epox, é a base d'água. Então deu certo aqui pra mim, ó. Então esse lado é pintado nessa cor branca. E do outro lado é tudo vinil adesivo, ó. Em cima até embaixo. Então eu tava com aquele amadeirado aqui, eu resolvi então colocar esse no tom de branco com cinza. Ah, ficou bom, gente. Assim, não ficou perfeito, mas ficou legal. Já deu uma carinha mais clarinha assim no banheiro, né? Ficou legal. Agora, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou colocar esse jogo de toalha, que é lá da linda casa enxoval, que chegou aqui pra mim. Esse aqui, gente, é um jogo de toalha 100% algodão, tá? O nome desse daqui é Petit Pois. Ele é um kit com 5 peças, tá? E tem outras cores também lá no site. Lembrando que lá no site da Linda Casa Enxoval, vocês têm 10% de desconto, utilizando o meu cupom, vou deixar passando aqui embaixo, em qualquer peça, tá? Lá do site, não precisa ser só jogo de toalha. Tem roupa de cama, tem travesseiro, tem edredom, coberdrom. Então, tem muitos itens lá, cortina, tapete. Então, dessa vez agora, eu peguei jogo de toalha para poder mostrar e compartilhar com vocês, né? O que vocês vão encontrar lá também. É um jogo de toalha de ótima qualidade, ó. Como eu falei, 100% algodão. Olha essa aqui, ela tem até os detalhes, ó, do poá na própria toalha. Não só aqui no barradinho, né? Eu achei linda. E eu peguei essa cor, que é o cinza com pérola. Então, esse kit vem 2 toalhas de banho, com esses detalhes de poá. 2 de rosto e um tapetinho de colocar no chão, né? No cinza também. Olha que bonitinho. Então, esse kit aqui tem um preço bem legal. Depois vocês entrem lá no site. Eu vou deixar tudo embaixo aqui na descrição desse vídeo. O link das peças, tá, gente? Vocês entram lá no site, aproveita os preços e usa o cupom pra vocês terem mais desconto ainda, tá? Que os precinhos lá são muito bons. Esses tapetinhos também são de lá. Eu gosto muito de usar esse tapete, que ele absorve bem a água. E como ele é um cinza, né, acho que vai ficar uma composição legal. Ficar o banheiro todo cinza agora, gente. Todo cinza, né, as paredes cinza, o chão cinza, eita pessoa, só eu mesmo. E aí, eu acho que vai combinar, vai ficar bonito, né, vou colocar lá e mostrar pra vocês. Então pronto, gente, o banheiro tá finalizado, coloquei as toalhas ali, ó, nesse suporte que eu tenho aqui, de colocar toalha, eu comprei na internet, gente, esse suporte faz um tempo, vocês sempre me perguntam quando ele aparece aqui, eu nem tenho o link mais dele, mas eu comprei na internet, aí eu gosto de deixar as toalhas aqui penduradinha, mas coloquei as toalhas aqui, essa daqui de rosto, coloquei o tapetinho ali de chão e coloquei esse outro aqui na pia,
E aí ficou assim. Bom, finalizado aqui. Agora eu vou pegar nesse quarto. Gente, eu perdi minha manhã inteira colocando aquele vinil lá. E olha aqui, tem roupa pra guardar, cama posta pra fazer. Chegou, olha gente, esse item lindo, novo, que chegou lá da linda casa Enxoval Escolhido, esse tom de verdinho. Olha que verde lindo, bem suave. Ah, eu acho que vai ficar bem bonito, né, esse cobre-leito aqui na cama. Vou ajeitar as coisas aqui pra depois arrumar a cama e mostrar pra vocês. Além da colcha, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Muitas pessoas não sabem que lá no site da Linda Casa também tem travesseiros, tá? Então lá vocês encontram kit assim como esse. Ele vem assim, embaladinho a vácuo. Dá pra acreditar que aqui tem dois travesseiros, minha gente? Pois é. Eu vou abrir pra mostrar pra vocês. E olha só quem chegou aí, minha gente. A garota propaganda da Linda Casa Enxoval, Dona Mia. Ela faz mais sucesso do que eu divulgando as peças lá da Linda Casa Enxoval. Lá no Instagram mesmo, eu começo a mostrar as novidades que chegou. Ela já é a primeirona que chega, porque a cama é dela, né? Então ela já é conhecida no Instagram lá como a garota propaganda da Linda Casa Enxoval. Agora, gente, eu peguei uma tesoura aqui e vou abrir o travesseiro. Olha só que legal, gente. Abriu a embalagem, a vácuo, ele já vai se expandindo, ó. Tem um toque bem macio. É um travesseiro para quem gosta daquele travesseiro mais macio, né? Que você deita e ele afunda, ó. Tava precisando, viu, de travesseiro, porque os meus estavam, assim, bem críticos. Eu tenho dois ali que eu ganhei faz pouco tempo, né? De uma loja. E aí tava precisando de mais dois novos. Nossa, gostei desse, viu? Bem macio mesmo. Outra coisa legal que vocês encontram no site são almofadas, capa de almofadas, kit assim como essa, que já vem a capa e o enchimento. Olha que fofinha essa, gente. Tem vários modelos lá, tá? Lembrando que eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link de cada peça, tá, minha gente? Esse kit aqui mesmo, ele vem com quatro almofadas dessas, só que duas eu já deixei lá no AP da Luciana e do Rafa. Quem é que tá acompanhando os vídeos aqui vai lembrar que eu coloquei duas almofadinhas dessa lá no sofá dela, o dia que eu fiz a higienização lá no sofá, né? Foi o dia que chegou. E aí eu levei duas pra lá e fiquei com duas pra mim. Mas é o kit com quatro e tem outras cores, tá, gente? Peguei branquinho, porque como eu vou fazer a composição com essa colcha verde, a almofada branca vai destacar, né? Vai ficar bem bonito. Mas ela é linda, gente. Ela tem um tamanho de 4 almofadas, 45 por 45 e 4 refis. E tem precinho bem legal, viu, gente? Aproveitei que eu tô com a mão na massa hoje, mexendo com vinil. Tem essa sobra aqui também, ó, que é o meu vinil lá da cozinha. E o que tava aqui já tava soltando, fazia muitos anos já também, que tava esse vinil aqui. Essa mesinha de cabeceira fui eu que fiz, tá, gente? É uma gaveta.
E aí eu fiz ela pra abrir aqui, deixa eu tirar aqui, pra abrir pra vocês verem. Tem vídeo dela aqui no canal, tá? Essa parte aqui de cima, ela abre, então eu deixo aqui poucas coisas, que eu quase não uso, bagunça, né? Como vocês podem ver. E aí eu guardo algumas coisinhas aqui e ela fica mais uma mesinha assim de apoio. Eu fiz ela pra fixar aqui na parede, pra não pegar muito espaço aqui, porque o quarto é minúsculo, aqui do lado já tá o guarda-roupa. Então, por isso que eu fiz ela e fixei aqui na parede. Mas eu tô com planos de mudar, viu? Fazer algumas modificações nesse quarto aqui futuramente, viu, gente? Querendo mudar a vibe daqui também. Isso aí vai ser temas para outros vídeos. Mas, por enquanto, né? Já renovei aqui. Fica mais fácil de limpar, gente. Porque ele é bem lisinho, ó. Ficou muito bom. Eu vou colocar naquela lá também, né? Pra ficar igual. Olha, gente, essa colcha branca linda aqui, ó, cheia de detalhes também, é lá da Linda Casa, tá? Eu já mostrei ela aqui quando eu recebi essa pra vocês. Ela é toda branquinha e a colcha branca, ela é uma peça coringa, né? Dá pra você fazer, montar várias composições com uma peça branca. Por isso que eu coloquei ela aqui por baixo agora eu vou colocar a verde e fazer a vira em cima da verde pra dar um contraste legal. O branco com esse tom de verde. E essa daqui, gente, ela tem um preço muito, muito baratinho lá no site, viu? Se eu não me engano, acho que ela é a partir de 109 e ela é de um acabamento perfeito, viu? Muito linda. Pessoal, olha isso. Se você ainda não tinha escolhido nenhuma peça lá no site da Linda Casa Enxoval, agora você não vai resistir. Olha essa colcha toda trabalhada no babadinho. Essa daqui não precisa nem colocar peseira, porque ela é toda detalhada. Então nem precisa, né, gente? Que perfeição! O acabamento é top, de ótima qualidade. Toda matelada, ó, toda costuradinha. É como eu falo, né? Eu sou suspeita em falar, mas cada peça que chega aqui da Linda Casa Enxoval, eu fico apaixonada. Olha essa colcha, gente. Lembrando que tem outras cores, viu? Tem no cinza, tem no rosa, tem no branco. Tem várias cores lá pra vocês poderem escolher no site, né? Que combinar mais aí com a sua decoração. E como eu não tinha trazido pra vocês nenhum tom de verde, e aí eu peguei essa, mas eu fiquei apaixonada. Fiz uma dobrinha aqui com a colcha de baixo, ó. E fiz outra dobrinha com essa em cima. Muito linda! Gente, que perfeição de colcha! Coloquei só as duas almofadinhas brancas, para dar um contraste, né? Vou deixar só elas. Coloquei as capas de travesseiro, que é conjunto dessa colcha branca, aqui atrás, e deixei as verdinhas na frente. Olha que cama mais elegante!
E é uma peça, gente, que ela tem um preço muito bom, 300 fios, muito macia, de ótima qualidade, viu? Vocês podem comprar sem medo os produtos lá na Linda Casa Choval, que eu garanto que são muito bons. As meninas que já compraram podem até falar que as peças são muito boas, né? Eu sempre recebo comentários lá no Instagram das meninas que compram e amam e voltam a comprar, porque realmente as peças têm ótima qualidade. Eu já compartilhei com vocês várias, né? Mas essa daqui é lançamento e eu fiquei assim, muito encantada. Linda demais! Just say yes, choose to do whatever comes next. This or that, getting drunk on whiskey on a Tuesday night. I'm drinking where I'm by an open fire, make love or fight. This or that, this or that, evenings on the treadle, catch a morning flight. Join dinner until midnight. A glimpse of Panama. We don't need a map. I'll let you know when we've arrived. Yeah, we can travel the world, so just say. Só o pó da gaita, essa youtuber de vocês, mas missão cumprida. Concluído tudo aqui com sucesso. Deixa eu abrir aqui a porta do banheiro. Banheirinho super limpinho, de carinha nova. Agora tudo cinza. Aproveitei até para fazer um rejunte ali no chão, minha gente. Eu mostrei para vocês, mas eu tinha um resto de rejunte aí e o rejunte do meu chão que tava todo descascando. Tava soltando tudo também, tantos anos, né? Aproveitei e refiz o rejunte, ainda tá secando ainda algumas partes. Tudo limpinho aqui. Cama posta também tá pronta, já é final de tarde, porque eu fiquei enrolada fazendo uma coisa aqui, outra ali, inventando moda, né? Eu não ia nem fazer esse vinil aí no banheiro hoje, mas no fim resolvi assim, de última hora. Ah, eu vou fazer, tem um vinil aí, vou fazer. Que eu sou assim, gente. Se eu colocar na cabeça que eu quero fazer, não consigo deixar pra amanhã. Aí já fiz, tá pronto ali, o banheiro tá arrumadinho. Cama aqui já tá no jeito, cama posta. Também troquei o vinil aqui das mesinhas de cabeceira. Ficou muito bom, gente. Deixa eu mostrar a outra aqui de pertinho, que eu não mostrei pra vocês, né, aquela hora. Olha como ficou bonitinha, gente. Lindinha, né? E essa mesinha foi eu que fiz também, tem vídeo no canal. Então é isso, gente. Tudo arrumado por aqui. Agora eu vou tomar um banho, descansar, porque amanhã tem o resto da casa, né? Cada dia eu pego pra fazer um cômodo. Hoje eu peguei só aqui a parte de cima, meu quarto, o banheiro e a parte ali do home office. E amanhã eu pego lá pra baixo, pra cozinha e a sala, o outro quarto, banheiro, quintal. Agora a área gourmet também. Ai, gente, não dou conta não de fazer tudo sozinha num dia só, não dá. Mas eu vou fazer aos pouquinhos e aí até terminar a semana tá tudo arrumadinho. Mas é isso, né? Vida de dona de casa. E eu gosto, gente. Eu amo a minha vida de dona de casa. Eu amo a minha rotina. Eu saí do trabalho onde eu trabalhei por mais de 13 anos para cuidar do lar e compartilhar com pessoas, inspirar a cuidar do seu lar também. E é isso, gente. Então, espero vocês no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E até lá. Tchau! We can
Drinking red wine by an open fire, make love.